bruto, burguês, imoral. Capaz de defendê-la, de ofendê-la e perdoá-la. Capaz de morrer por ela, ou então de matá-la, sem deixar bilhete literário no jornal. Depois o caminhão passou por dentro do corpo do menino. E ele foi contar para a mãe. A mãe disse: "Mas se a onça comeu você, como é que o caminhão passou por dentro do seu corpo?" "É que o caminhão só passou renteando o meu corpo. E eu desviei depressa. Olha, mãe, eu só queria inventar uma poesia. Eu não preciso de fazer nada." Meu quintal. Estamos aqui com esse nosso amigo íntimo da casa, Thiago Almeida. Thiago, uma pergunta só. Ao fim dessa temporada, o que você pretende agora com esses seus novos amigos para o futuro? Bom, a gente quer viver mais essa sensação de criar junto, que foi uma experiência muito intensa, e acho que todos vão concordar de que não vale a pena a gente abrir mão disso, porque é muito bonito estar tocando e estar vendo a Clarissa dançando e deixar que a dança dela invada completamente as minhas ideias, né? E a pintura também. E quando eu olho para a fotografia, eu também tenho uma sugestão de para onde ir, né? E é sempre um lugar diferente, um lugar abstrato, um lugar que, como diz Manuel de Barros, tudo que não existe é mais bonito. É um espetáculo todo improvisado, então a criação é o grande... Os aplausos são para a criação. Você perguntou o que é que a gente queria fazer com isso. Exatamente, eu já falei que eu queria fazer isso lá na casa de vovó Dedé. Já falei, já mandei e-mail, né? Já falei. Então agora, eu sei que tem um piano lindíssimo, que tem uma sala lindíssima, né? Eu não sou tão lindo assim, mas você não, você tá bem. O cameraman também tá muito bem. Então só falta ir agora, por favor. Ok, esse foi o Thiago Almeida e a TV Vovó Dedé vai ficando por aqui no dia de hoje. Muito obrigado, Thiago. Parabéns.